Geografia e aqui no Explicador Virtual a gente vai dar continuidade ao conteúdo do 8º ano. E o tema da aula é Oceania, Economia, Austrália e Nova Zelândia. A Oceania, a gente vai ver, né, já viu, ela é bem caracterizada por existência de várias ilhas, né? A gente inclusive pode dividir essas ilhas em grupos maiores, né? Micronésia, Melanésia e a Polinésia. Então a gente entende que as economias nessa região são bastante incipientes, né? Algumas ilhas, inclusive, vão sobreviver basicamente pelo turismo, né? Por uma atividade ali bastante ligada ao turismo, à extração, ali à pesca, atividades bastante pontuais. Porque, inclusive, nessas regiões você não tem desenvolvimento geográfico, a possibilidade de você desenvolver uma grande indústria ou desenvolver uma atividade primária. Os países que vão se destacar dentro desse contexto, principalmente a Austrália, eles são aqueles que vão apresentar um crescimento econômico ou uma capacidade de potencial econômico maior. No caso, a gente pode apontar a Austrália e a Nova Zelândia, principalmente a Austrália. Então, a gente pode observar que a economia é diversificada, principalmente por causa da Austrália. Enquanto a Austrália se destaca, né, ela vai apresentar algumas características importantes e ela vai se destacar no desenvolvimento de uma indústria de atividades ligadas ao setor primário, né? Então, produção de alimentos, vinhos, tabacos, exploração mineral, atividades que vão exigir uma maior tecnologia como indústria de máquinas, equipamentos, indústria química, metalurgia, siderurgia e petroquímica. Então, você tem um desenvolvimento de setores primários, de alta tecnologia e também uma indústria, né, que a gente chama de agronegócio e tudo mais, e também um bom desenvolvimento industrial de tecnologia. Isso coloca a Austrália como uma economia desenvolvida, né? Ela vai puxar o desenvolvimento econômico da Oceania. Então, mesmo quando a gente compara, pensando em território, que 90% do território da Oceania é composto, né, pela Austrália, né? A Austrália detém 90%, a mesma coisa a gente pode falar de economia, não na mesma proporção, mas também você tem grande parte da economia da Oceania é também puxada pela Austrália, então ela se destaca por causa disso. Bom, e se a gente observar as características gerais da Austrália, a gente vai ver que ela é caracterizada por algumas peculiaridades também climáticas que vão, inclusive, organizar como é que a gente tem uma distribuição populacional também. Então, a Austrália tem a maior parte da população distribuída ao redor, né, nas áreas ao redor. Por quê? O interior é bastante árido. Então, o que a gente vê aqui na coloração amarela é justamente a região que vai apresentar uma diminuição de umidade maior, né, um clima mais árido, por isso mais difícil de se conviver, né? Nas partes, né, nas planícies, né, a gente tem uma divisão de relevo, onde você tem um planalto e várias planícies, né? Você tem alguns contrastes que a gente vai observar, e a região que vai ter maior concentração populacional é justamente a costa sudeste, né? Onde você vai encontrar uma fértil e estreita planície, tá? Na costa aqui leste, tá? Onde eu vou encontrar, inclusive, a maior ocupação, maior organização populacional, né? Nessa região aqui. Então, onde você tem cidades mais importantes, onde você tem maior aglomeração populacional, e nessas regiões o clima é temperado. Então, essa é mais ou menos a organização que a gente tem de distribuição populacional e a organização que a gente tem também pensando em características climáticas da região, tá? Isso falando da Austrália. Bom, a Nova Zelândia, ela tem uma outra característica. Primeiro, como a gente já tinha visto, ela é formada por duas ilhas, uma ao norte e outra ao sul. Ela é separada pelo estreito de Cook, e ela vai ficar relativamente próxima da Austrália, tá? Então, a Nova Zelândia é notável pelo seu isolamento geográfico, né? Está situada a cerca de 2 mil quilômetros a sudoeste da Austrália, separados através do Mar da Tasmânia. Os seus vizinhos mais próximos ao norte são a Nova Caledônia, Fiji e Tonga. Devido ao seu isolamento, o país envolve uma fauna distinta, dominada por pássaros, alguns dos quais foram extintos após a chegada dos seres humanos, né? E dos mamíferos introduzidos por ele. A Nova Zelândia, inclusive, é muito utilizada, como a gente já tinha falado, para cenários de filmes, justamente porque ela vai apresentar paisagens muito típicas e tudo mais. Então, a Nova Zelândia também vai apresentar algumas características econômicas de maior destaque, né? Você ainda tem aí uma distribuição de uma economia um pouco mais diversificada, né? Que vão destacar esses dois países dentro do conjunto de países da Oceania. Bom, eu espero que tenha ficado tudo claro. Tchau!